Provavelmente você já ouviu falar que existem metodologias de vendas que podem e irão te ajudar a qualificar melhor os seus leads. Mas quais são essas metodologias? Nesse vídeo nós vamos falar sobre o Bunch. Você vai entender o que é e como que você pode aplicar ele em suas vendas. Então roda a vinheta e vamos lá! Olá pessoal, meu nome é Felipe e eu sou o CEO da Sales Time e nesse canal eu ajudo pessoas, assim como você, a entender melhor os fundamentos das estratégias de vendas e de marketing para que você consiga alavancar os seus negócios. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Todos os meses eu faço duas lives, uma para fazer uma demonstração ao vivo do nosso software de CRM, o Sales Time CRM, e outra para falar sobre estratégias de crescimento para o seu negócio. Então se você quer participar, corre se inscrever que o link está aqui na descrição. E para você que já nos conhece, já é cliente da consultoria ou também já é cliente do CRM, seja bem-vindo de volta, é muito bom ter você por aqui. Você ou o seu time de vendas tem ou já teve dificuldade para entender quais são as reais necessidades do seu lead ou se ele realmente é um potencial cliente ou não? Eu imagino que vocês já tiveram a experiência de falar com pessoas que, primeiro, estavam curiosas para entender o que a sua solução faz, como ela trabalha, mas não tinha necessidade de compra. Segundo, eram estudantes que precisavam fazer trabalho de faculdade e precisavam pesquisar alguma coisa relacionada à tua solução. E terceiro, leads que não sabiam expressar corretamente qual era a sua necessidade, qual era a sua dor. Todos esses cenários são comuns. Nem todas as pessoas vão saber expressar realmente o que está passando ali dentro da empresa ou conhece de fato suas dores. E existem aí os entusiastas por conhecimento que não tem, de certa forma, necessidade de compra, só quer realmente conhecer um pouco mais sobre a sua solução. Entretanto, qual que é o grande problema para você e para o seu time de venda conversar com essas pessoas? Primeiro, não conseguir mostrar para o seu lead o real valor da sua solução. Uma, porque o lead não sabe se expressar e você não sabe fazer as perguntas certas para extrair informação que você de fato precisa para mostrar como que você pode ajudar essa pessoa. E segundo, dedicar o seu tempo ou do seu time de venda falando com pessoas que não vão trazer resultado para vocês. É legal falar com quem tem interesse de conhecer a solução, mas a gente tem que se preocupar com quem de fato vai pagar por isso. Porque afinal de contas, você vai precisar de grana aí para manter a empresa, certo? Se você já passou por essas experiências e ainda não resolveu 100% essa situação, você pode começar aí com a metodologia de vendas Bunch, que é o que a gente vai falar aqui nesse vídeo. O Bunch foi criado aí na década de 50 pela empresa IBM, uma das gigantes do mercado. E ela amparou aí, essa metodologia, acabou amparando o processo de vendas de diversas empresas ao redor do mundo. E ainda ela é muito utilizada em muitas empresas. Essencialmente, este é um método utilizado por vendedores para entender se de fato aquele lead tem potencial para ser seu cliente. E para isso, você vai executar uma sequência lógica de perguntas para conseguir entender diferentes aspectos dentro da empresa e de fato você vai conseguir abstrair se essa empresa tem a necessidade da sua solução ou não. E o Bunch é formado por alguns tópicos, então esses tópicos é o que a gente vai entender agora. A letra B do Bunch corresponde a perguntas relacionadas ao budget ou orçamento da empresa na qual você está conversando, no caso o lead ali. Existe um motivo para a gente começar fazendo perguntas relacionadas ao budget. Ao final, se o seu cliente, o teu potencial cliente, não tiver orçamento para contratar a sua solução, você já pode identificar isso quanto antes e mudar o rumo da sua conversa. E de fato, pode jogar ele para um processo de maturação, ou enfim, você pode ter direcionamentos diferentes de acordo com essas primeiras respostas. Veja alguns exemplos, tá, de perguntas que você pode fazer e você pode passar para o seu time fazer. Primeira pergunta: qual é o orçamento que o seu time tem para o setor X? Ou qual é o orçamento da empresa para o setor X? Segunda pergunta é: quanto você está disposto para resolver os desafios que você vai me contar agora? A letra A corresponde às perguntas de autoridade. É muito importante você descobrir quanto antes se a pessoa com quem você está conversando de fato tem o poder de decisão ou não. Caso contrário, você vai tentar buscar entender quem é a pessoa que de fato toma a decisão para envolver ela no processo de vendas. Uma das coisas que eu gosto de falar muito na consultoria de vendas é que tome cuidado em negociar valores com quem não tem poder de decisão. Porque se você dá desconto, se você negocia desconto com quem não vai decidir, essa pessoa vai levar esse desconto para quem vai decidir. E eles vão discutir entre eles um desconto maior ainda. Então essa pessoa que decide vai voltar para você e vai pedir um desconto maior. Porque o parâmetro que ele tem é aquele que você já passou para a pessoa que não tem decisão. Então não negocie valores com quem não toma decisão, tá? E quais perguntas você pode fazer para entender, para identificar se essa pessoa de fato tem autoridade ou não? Primeira: vamos fechar negócio agora. Você decide isso ou precisamos envolver outras pessoas?
A letra N já corresponde às perguntas relacionadas à necessidade do lead. Até agora você descobriu o orçamento, você descobriu qual é a autoridade, mas então você precisa entender qual é a necessidade do lead, o que que ele busca, né? E para isso a gente tem algumas perguntas também para te ajudar. Vamos lá. O que você precisa para resolver o problema da sua empresa e alcançar seus objetivos? Essa é a primeira pergunta. Segunda pergunta que você pode fazer. A nossa solução vai te ajudar a alcançar os benefícios X, Y e Z. É isso que você procura? Então essas são algumas perguntinhas aí que você pode utilizar. Você está percebendo a importância de fazer as perguntas certas na conversa com o lead? Você já consegue visualizar como que isso pode te ajudar a aumentar as suas vendas? Então comenta sim nesse vídeo para eu saber que de fato ele está te ajudando, está te gerando insights. E também não esquece de clicar no botão de curtir aqui, porque o algoritmo do YouTube gosta muito disso e nós também gostamos, porque é uma forma de entender que nosso conteúdo é bom e entregar isso para muito mais pessoas. Então não esquecem. Vamos lá para a última letra do nosso método, que é o T, de time frame. A letra T corresponde à urgência do lead para resolver aquele desafio. E o seu objetivo aqui como vendedor é entender se de fato é prioridade para ele ou não. Pode ser que você esteja conversando com alguém que tem todos os problemas que você pode resolver, ele quer resolver isso, só que não agora, porque existem outras prioridades na empresa. Então você consegue colocar ele no fluxo de maturação posteriormente a essa conversa. Mas quais perguntas você pode fazer para entender isso? Primeira, fulano, qual que é a prioridade para você resolver essa questão na sua empresa? Essa é a primeira pergunta. Você já vai conseguir entender se de fato é prioridade ou não. Segunda, se você não contratar uma solução para resolver esses problemas, quais são os impactos negativos que podem acontecer na sua empresa? Lembre que nem sempre para o lead vai ser prioridade resolver aquela situação, porque pode ser que ele não enxergue aquilo como um problema. Então, nessa parte é muito importante que você consiga criar urgência para ele. Você pode gerar escassez, você pode mostrar as consequências que podem acontecer caso ele não resolva esse problema. Enfim, você tem diversas perguntas que você pode utilizar. E agora que você já sabe o que é o BUNT e como implementar isso dentro do teu processo de vendas, utilizando as perguntinhas de exemplo que a gente colocou aqui, que tal testar o Sales Time CRM e padronizar todas essas perguntas para que o seu time não esqueça de realizar elas e para que você tenha um histórico para acompanhar as respostas do lead e com isso você consiga fazer estudos para melhorar as perguntas, para extrair mais informação e melhorar o time de vendas aí para que eles consigam converter mais. Você que nos assistiu até aqui, você pode testar o nosso CRM, tá? O Sales Time CRM, por 14 dias sem precisar pagar nada. O link vai estar na descrição desse vídeo, então corre lá. E se você tiver dúvida, tá, do BUNT, como implementar ou quer saber mais perguntas, fique à vontade para entrar em contato com a gente. Vai ter um link aqui também na descrição desse vídeo. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo e que você consiga colocar em prática todos os ensinamentos passados aqui. E se você quiser ficar por dentro de outros conteúdos como este, você pode se inscrever nesse canal e ativar o sininho. Dessa forma, você será notificado sempre que lançarmos um vídeo novo por aqui. E se você quiser ficar por dentro de outros conteúdos como esse, você também pode nos acompanhar em nossas redes sociais. Muito obrigado por assistir e vejo você nos próximos vídeos.